Eu entrei em 2004, né, como recruta. Eu entrei com um curso básico somente de informática. Fui designado para a companhia de manutenção de embarcações, aonde eu fiquei na seção de propulsão, que mexe com a parte mecânica de embarcações. Começou as qualificações, né, do projeto Soldado Cidadão, aonde eu vim fazer o primeiro curso, que foi de mecânica a diesel. E em 2008, novamente pelo Soldado Cidadão, fiz o projeto troca de habilitação, né, de B para D, e além disso, que me habilitava também a conduzir ambulância. Você vai ter de um ano ou a 7 anos no máximo aqui dentro do quartel. Então aproveite todos os cursos que você puder fazer para se qualificar, para quando você chegar lá fora você ter uma profissão.